Por dentro, pro Arana, já passou o Jô, tá por dentro, tá na área, pega morto, Diego Alves, o goleiro estreante. Felipe Bastos, tenta enfiada de bola na grande área, subiu o Jô de cabeça, Diego, defesaça do goleiro do Flamengo, o Jô subiu mais que o Rodolfo. Autorizado. Michel coloca meia altura, Felipe Melo, desvia a cabeça para a defesa do Diego Alves. Everton, não há falta de Lucas, rebote para Scarpa, el zurdo al arco, Diego Alves, lo sacó del ángulo, Diego Alves que empieza a ser figura também. O Rodolfo Cuenca ganhou, Cueva tocou para o Prato de frente, a batida, defendeu Diego! Com a pontinha da mão, Diego evita o segundo gol do São Paulo. E vai embora, para deixar na boa lá na frente, para o Vinícius, tem a chance, Diego Alves! Faz um gol, né? Vem a Chapecoense por aqui, Reinaldo colocou para a área, o William Arão. Olha o toque de cabeça, Túlio de Melo, foi para a bola, quem tirou de lá e salvou o time do Flamengo foi Diego Alves. Que defesa do Diego Alves! Ainda Douglas faz o cruzamento para o Marco Júnior, entrou na grande área, Marco Júnior bateu cruzado, olha a sobra, passou na frente do Dourado, mais uma defesa do Diego Alves. Antecipação, olha o Walter, pegou de primeira, Diego Alves! Espetacular o chute que pegou o Walter, fantástica a defesa do Diego Alves. Carrega a bola o Otero, vai para cima, entrou na área, o Otero bateu por cima! Espalma o Diego Alves! É de longe, são quatro na barreira do Flamengo, Luca bateu! Diego defende quase! Quase! O Diego se esticou e em vez de a bola vir para a direita, depois do toque dele, a bola subiu quase! Botou velocidade, esperou o Dourado chegar na grande área, tem cruzamento pro artilheiro, Dourado! Defendeu Diego Alves. Dutra carregou, tentava um passe por dentro na direção do Pedro Castro. Olha, liga pela posse de bola. Pedro Castro sobrou na frente do goleiro. Boa defesa, sobra no Júnior Dutra. E a defesa do Flamengo reclama de impedimento do Pedro. Deixa e passe. Arthur Caíque para Peniche. Abre o descuento. Peniche. Tapou Diego Alves. Peniche outra vez. Mano de Wellington Paulista. Mano de Wellington Paulista. Que chance. Roger pede o cruzamento. O cruzamento na direção do Roger. Defesaça do Diego Alves. Que defesa do goleiro do Flamengo. De novo, parou, prendeu. Fábio Santos no meio. Rafael Moura tentou bater, bateu fraquinho. Diego Alves pegou. Lado esquerdo vem a bola alta para o meio da área. Romero espalma, Diego. A bola sobre. O Léo Príncipe passou. Lançamento para a área. Giovanni Augusto devolveu. Marquinhos defendeu, Diego. Passou Canteiros, vai Reinaldo para a bola, cobrou, tentou cobrar direto. Diego Alves salva o Flamengo de novo. Também chega Dudu, tá com ela, clareou, ele bateu pro gol. E parece que ela ia no canto, hein? Diego Alves caiu e mandou a bola para escanteio. Vamos rever. Descendo velocidade do Williams, entrou na área, botou na frente e bateu pro gol! A defesa do Diego Alves! Numa falha do Flamengo. Bateu o escanteio, bate o escanteio pro time do Palmeiras. O Deverson tocou de cabeça, Thiago Santos, Diego Alves! Outra vez o... Diego no meio do gol, partiu Luca, com paradinha, Luca na cobrança, Diego pegou! Diego pegou! Ele é pegador de pênaltis! Defendeu Diego Alves!
Ele se adianta muito. Diego Alves. Preciado. Espera Lastra. Centro. Oh, la cacheteó el arquero. Llega Lastra. No puede nunca Orejuela empujarla. La saca. Se viene el tercero del Cruzeiro. El pase para que se venga el tercero del Cruzeiro. Diego Alves. Argentino, toca boa bola, Rafael Thierry bateu pro gol, pegou Diego Alves, na melhor chance da Chapecoense. Ponta direita, Ezequiel pediu, Robinho prefere cruzar na área, vem a cabeçada, Diego Alves! Canhotaço de Everton Ribeiro e tá aí ó, a repetição da imagem. O cruzamento, o Jonathan Alves passou, olha a chance, Patrick bateu, Diego Alves! Faz o giro, a bola vem pro Arthur, vai chegando aqui pro Leandro, perdeu! Sai do gol Diego Alves. Tamanha distância que tomou. Aí vem ele, partiu pra bola. Já é, pegou Diego Alves. Comprovando a fama de pegador de pênalti. O corte da defesa e aí o lançamento pro Chiesa. Abandona a área de Diego Alves. Primeiro traz a bola pra direita. Veio pra consertar o René. Ele com o Diego. É habilidoso e corajoso também na frente do Bruno Henrique. Então, traz a bola aqui para a esquerda. Aí o Vitor Domingues pega em outra na bola, faz o cruzamento, vai tocar de cabeça! Diego! Fecha pelo meio, Zé Rafael na individualidade, passou pelo Tuleiro, bateu, espalma, Diego, passou para Elber! Diego! Duas vezes! Olha a jogada lá do Fabiano, jogou dentro da área, Damião de cabeça! Diego Alves deu um tapa na bola! De Arrascaeta, agora de frente, de Arrascaeta, vai para Marco! Oh, chegou de Arrascaeta, se lo perdeu Thiago Neves! Se lo perdeu Thiago Neves, recorreu todo o área esse balão que bajou Marcos, Da marcação, Gilberto vai aparecendo aqui pelo lado direito, ele tentou o lançamento pro Pedro, a saída do Diego Alves! A marcando escanteio com reclamação. Trave! A sobra! Tá viva ainda! Cardoso pediu, é pra ele, pé canhoto, bateu, espalma, Diego! Cobrança de escanteio autorizada, vem o toque de cabeça, espalma, Diego Alves! Que defesa! Tentou ir de mandado com ele. Olha o Tchará, consegue o domínio, o Tchará bateu! Proteção, joga a bola até o Ferraz. Ferraz domina, sai da primeira, chama o espaço, pé canhoto, bateu pro gol, pra defesa do Diego. E o autorizado, pé direito na bola, vem o desvio, toca de cabeça pra defesa do Diego. Atrás pro Jadson, busca a tabela, Gilberto dentro da área, bateu pro gol, Diego Alves. Boa jogada do Emerson, entrou na área, Alejandro tentou bater, Gustavo Blanco, Diego Alves faz milagre. Esquerda, lá vem o Potker, suspendeu na área, Damião! Diego Alves! William Correa cortou, tem a chance do chute, gira para o outro lado, ele bate firme. Aí o Léo Valência, fez a cobrança, no desvio, Diego Alves! Respirou fundo, Thiago Amaral, a chance da Portuguesa sair na frente, Thiago Amaral defendeu, Diego Alves! Quem vai para a cobrança? Aí o chute, Diego Alves! E aí o Matheus autorizou, vem a cobrança, colocada, Diego Alves! Sensacional! Numa belíssima cobrança do Michael Nassis! Buscando o ângulo direito, o Diego Alves... Porque va a un lado, pelea con uno, pelea con otro. Pone Quintero al arco. Diego Alves, sensacional. Qué remate, qué parábola que hizo la pelota, Estos son los efectos de la altura, Contra un, para cima do Pires da Mota. Pedalou, vai pro fundo. Dudu, cruzamento saiu, veio toque de cabeça. Diego! Luiz da Campo, Lourenço está pedindo, bola cruzada à meia altura, olha o gol do Brenner, espalma Diego
jogo sensacional, cara a cara, salvo o goleiro do Flamengo e tem... Vem com Fortaleza, limpou, trouxe para a perna esquerda, cruzamento na boca do gol, Marcinho, espalma, Diego! Lançado no jogo, abriu, Eli Carlos, ele chuta bem, cruzado, espalma, Diego Alves, sensacional! Na pontinha do dedo, uma bola desviada, bandida, e ele pega para o Flamengo. La pelota encortada, buenísima, viene Everton, señoras y señores, Diego Alves salvó en serio, Ataca, cruza com o desvio. Olha só, caiu no Cássio. Defendeu, Diego! Matheus Vital. Ramiro olhou para a área, disparou o cruzamento. Gustavo de cabeça, Diego Alves. Bola batida rápida, Podi domina, condição legal. Bateu, espalma! No ataque, atenção. Dauan, escapou o Dauan, bateu, espalma! De novo, Diego, pega na... Para ser cruzada, Riniera tenta ajudar na marcação, bola levantada, Varley bateu, espalma! Caio, aí vai Everton! E a todo esto, Diego Alves. Juntos, Nenê, tem cruzamento, Johnny Gonzalez subiu, raspou, nem bateu, olha a sobra! Gilberto, cruzamento na direção do Nino, Lucão desviou, Frazan! Tava... 9, primeiro tempo de jogo, olha o torcedor, Bonilha bateu, defendeu... Thiago Heleno, Léo Pereira, Thiago Heleno de cabeça, defendeu o Diego. Pontuado em dois pontinhos, roubada de bola do Tony Anderson, olha o empate aí, Diego Alves, sensacional. E quem recebe com liberdade agora é Ramires, tentou o chute, Diego Alves. Confirma, escanteio para o Ceará, bola fechada, tentativa de gol olímpico. Diego no meio do gol, partiu o Pikachu, bateu o pênalti, Diego pegou. No César mais uma vez, tem cruzamento, a tentativa de cabeça, Diego Alves! Vasco, autoriza a voada em Bruno César, bateu, pegou, olha o Bruno pra sobra, pegou dois pênaltis! Esse Daniel em profundidade pro João Pedro, salva Diego Alves! Paulo, larga as passadas, ele vai pro X1, puxou pra dentro, Marcos Paulo, Diego Alves voa pra defender! Marinho falhou, o Antony, tá pedindo o Vitor Bueno, o Antony invadiu, bateu, defendeu, Diego! O Azevedo escapou, que passe do Márcio, cruzou pra trás, olha o gol, Cirino, defendeu! Pronto, ataque, Piatti, Gracol, Liverpool, Udar, Salah, Diego Alves, красиво, очень красиво летел Миша Милнер, бьет низом, Ван Дейк, нет офсайда, Вирджил Ван Дейк изо всех... Pero Núñez va, Brian Rodríguez enganchó, pasó centro al medio, topó el arquero! Sanchez bateu, segunda trave para o Sanchez, palma, Diego, a sobra, Vinicius. Se filtrou por adentro, Bando, e atenção com esta por el empate. Con Parala regalou, cortou Fernández, Kevin, que bien Diego Alves, al córner agora, es para San Iker, Hernández, centro y Sanguinetti lo dejó pasar, que buena para Saucedo, el arquero Diego Alves hizo el milagro y salvó lo que... Liga. Deje de nombrar a Diego. El toque para Angulo, Beretta. Angulo, centro atrás, casi en contra de Arauz. Trabado na hora do chute. Flamengo dominou, bateu pro gol. Defendeu Diego Alves. Cobrança de Gustavo Tonoli. Lá vem Tonoli, o cruzamento. Flamengo! Defendeu. Deixa eu ver esse ataque aqui. Labiad. Tenta o chute. Labiad. Pelo meio. Ecclecamp pode bater. Diego! Rodrigo Caio tira, complementa lá, Baiar, bate, Diego! Tinha num primeiro momento, agora sim nas costas do Trauco, espalma, Diego Alves! Sensacional! Toca atrás, Caio, acha o melhor momento do cruzamento, a bola sobrou pro Luciano, espalma! El arquero, Intriago, tapou Alves! Le pateou aí e tapou aí. Me gustaría ver si se adelantó o no. Tal vez sí. Lo cierto es que se acaba de salvar Flamengo. Andar su figura. Dixon Arroyo. Diego Alves. Diego Alves. Agigantó nomás su figura. El arquero brasileño. No pudo Dixon Arroyo, que no la pateó bien. 3-2 gana Flamengo, que pateó
La misma cantidad de penales que Meneca, ahora va por su cuarto penal. Bueno, en el arranque la adivina. Felipe Luiz para dançar, tentou a meia-lua, adiantou demais. De calcanhar, Gilberto pro Nino. Gilberto não é diferente, são cabeceadores, bola meia altura. Vem resvalada, Rossi pro Gilberto, dominou. Defendeu no susto, Diego Alves. Bola pro Rossi, acelerou, invadiu a grande área, olha pro miolo, atravessa. Então tapa Felipe Luiz, a sobra, olha o gol. Defendeu o Rodriguinho de novo, Diego Alves. O São Paulo quer mais, Hernandes disputou, caiu no Tietê, bateu. Pega, Diego. Concentra que vai. Lá vai então Dodi na bola. Partiu, autorizou, bateu, tá lá dentro! Não tá lá dentro. Dias. Não passou nada, remate de Felipe. De... Ele não está fazendo. Assim se viene Preciado, na mente Preciado, pelota larga, o tiro Farabelli para o empate. Tapou Diego Alves, enorme, o arqueiro gigante Diego Alves. E esto valia Farabelli. Soto, que... centro de Soto! O arqueiro rebote! Jogo. Aí o Marinho sempre corta pro pé esquerdo, bateu pro gol, Marinho pra defesa do goleiro. Eu também estou com o Flávio Passos, com o Lozete, se manda pra jogar o peixe, pra defesaça do Diego Alves. Na sequência a bola voltou pra Soteldo, cruzou, vem o toque de cabeça do Raniel, vai lá de novo o Diego Alves. Uma, duas vezes o goleiro do Flamengo. Uma vez aqui no corredor esquerdo. Lançamento na área, o toque de cabeça. Boa virada de jogo. Lá vem o Atlético, Savarino bateu pro gol. Diego Alves. Pés do Nenê, pingadinha na frente, a chance do gol. Puxou bonito, a chance, gol, pinta o golaço. Defendeu o Diego. Rapaz, bobeou o Gerson. Deu um carrinho, a chance para Théo Gutierrez. Ainda o time do Júnior, cruzamento fechado. Théo Gutierrez, Diego Alves dá um tapa na bola e espalma. Aica, Nicão toca no meio, boa bola, o chute do Bissoli. Defendeu Diego Alves, olha a sobra. Rony, entorta, bate pro gol, travado. Felipe Luiz, Rony, tira do jeito que dá Rodrigo Caio. Na segunda-feira, 8 da noite. Bola esticada pro Zé Roberto, ganhou do Davi, Zé. Diego Alves com a mão esquerda. Viene para Rony. Atención, acomodate, Rony. Diego Alves le saca el segundo gol. Buen gol. Olha o Carlos Eduardo dominando. Saiu sozinho, pode fazer, bateu, defendeu Diego. Escapando Martínez, ahí está Pineda. Tapa Alves. Pelota para Mastriani. Ahí está, lo tiene de fina. Tapó Diego. Marquinhos já dominou, está dentro da área. Levou para o pé direito, bateu. Rasteirinha, Diego Alves. Devolve atrás, Caldezani, bateu na trave! O Arrascaeta, Arana, cruzou na primeira trave, olha o gol, Tietê, espalma, Diego! Partiu em cima dele o Gerson, Rony fez a finta, deu o break, fechou o Rodrigo, caiu, Rony bateu pro gol, fundidade pro Rony, Rony recebe, olhou, bateu pro gol, Diego Alves defendeu, a bola voltou pro Vinha, acelerou de novo, Diego! Total, cruzamento, vem na boca do gol, desvio de cabeça, olha o toque, Diego Alves salvou! Assim se vai adelantando, Díaz colocando centro, Barribeiro cai, tá, tapa Alves, viene, tapa Alves, senhoras e senhores! Impresionante lo que acaba de salvar Flamengo con Alves. La chance de la buscaba Martínez. Se viene el remate que tapa de Alves. Allí buscando León, la volea, carceleta por el arquero. Ahí está Riveros. André. Señoras y señores. Como... Después del placar construido, lanzamiento saiu para o Lindoso na cara do gol. Diego Alves. Matheus Vital, dá até para arriscar pé direito. No travessão. O Vitor Bueno tá pelo meio, ele tenta o cruzamento, o Vitor Bueno dominou, Diego Alves tem rebote, foi... Vambora. E olha aí, chegando Merentiel, Diego Alves! Ele tenta chegar, saiu na cara do Diego Alves, incrível, de novo o Diego Alves! Bota atrás, Rodrigo Yuri tentou bater pro gol! Diego Alves! Atien, bom jogador no meio da área, sobrou o chute no canto, Diego Alves, incrível! Incrível a defesa! Ataca Martinelli, John Kennedy pediu, é pra ele, passa da bola, atenção, Iago! Defendeu Diego na trave! Tem cruzamento na direção do Camilo, Camilo dividiu, toque por cima! Gênison e Camilo no lance, Diego Alves, o juiz, Borja contra Diego Alves, Borja bateu o pênalti, defendeu Diego Alves, ele pega pênalti, é impressionante!
impressionante. Acionou o Pirani, ajeitou, bateu na trave, Diego Alves. Vacilou, olha o toque no meio, Fabinho, cara a cara, bateu pro gol, sensacional Diego Alves. Perde uma grande chance, a chave. Lançamento é longo, Diego foi para a dividida, falhou o Arão, a chance do Crispim, Diego Alves! Tem mais ligas para participar, tem dinheiro à vista e tem Diego Alves saindo da meta. Para velocidade, partiu o Rony, Rony está na área, rolou para Luiz Adriano! Diego Alves faz um... Muito perto da Supercopa, lá vai Luan, pegou, pegou o Diego Alves! Cobrança do super talentoso... Gabriel, o menino, pegou Diego Alves, defende o Atlético, lá vem Mike, vem para a cobrança, Diego defendeu mais uma vez, ele pega mais uma cobrança, defende Diego Alves, Mike bateu no canto, Diego, lá vem a Bahia, Marcinho faz o toque no meio, chegou Lucas cara a cara, bateu pro gol! Fez a infiltração, que lance! Ângelo serviu, Marcos Leonardo defendeu! Diego! E sem rebote, que defesa! Fabrício para trás, lá vem o Internacional, Johnny Alemão! Arão tira! Entende. Igor Bolt, cruzamento na grande área, Jefinho, olha o desvio, Diego! Rubens, Arana na linha de fundo, cruzamento, Nacho! Defendeu Diego Alves. Rodrigo Fernandes. Bola pro Camacho. Ele gosta de bater, hein? Deram um espaço, ele chutou, defendeu Diego. Mateuzinho protegeu. Termina a passagem de um grande goleiro pelo Flamengo. Diego Alves abraçado pelos companheiros. Chorando também, recebendo... um carinho da torcida do Flamengo. Não é o fim da carreira dele, mas ainda não oficialmente. Ele vai decidir o que fazer da carreira dele, tem propostas. Mas termina esse ciclo, termina essa passagem que começou em 2017.